Galera, começou, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje no vídeo eu estou fazendo um daily aqui no canal. Como vocês estão vendo, a chuvinha que está fazendo. Aham. Uma chuva bem fortinha, né? Ó. Não deu pra ver porque assim, a chuva é muito transparente, né? Ela desce muito rápido, então não sei se deu pra vocês verem, mas mesmo assim, a gente vai indo bastante em Iberê. Tá desde as 6 e pouco, umas 6:30 da manhã, tá chovendo e agora são meio-dia. Já faz umas 6 horas tá chovendo sem parar. Não tá parando. Pra mostrar aquela paradinha, deu, mas voltou com tudo, ó. Vendo ali a goteirinha aqui. Vou mostrar aqui mais de perto pra vocês. Ó, minha irmãzinha, dá aí pra galera, Isa. Aqui, ó. Não quer dar oi? Peraí. Aqui no quartinho já. Ó, aqui no quartinho. Eu acho que dá pra ver um pouco melhor. Eu não sei muito bem. Ó. Meu único medo, como medo de todo youtuber, é o celular cair no chão. Se jogar a câmera, mas o meu é celular, no caso, né? Tipo, que tal do vizinho tá muito chuvoso. Eu quero mostrar pra vocês um integrante da família, um mais novo. Eu já mostro pra vocês. Calma aí, vou dar mais uma mostradinha, só que de outro ângulo, né? Na frente. Porque eu tô mostrando aqui. Calma aí, já mostro pra vocês. Ó, ali também é bem alagadinho, né? Não dá pra ver muito bem. Ó, lá no fundo também. Dá pra aproximar. Não aproxima. Olha ali as goteirinhas ali, tá vendo? Deixa eu ver aqui. Bem ali. O que foi isso? Aqui no quartinho, né? Um quartinho, umas coisinhas bem velhas. Tá bem grande. Eu quis fazer um vlog daily porque não tinha nada pra fazer, assim, nenhum conteúdo. Mas o dia de chuva é o dia bom porque dá pra fazer bastante coisa. Assim, dentro de casa, né? Hoje eu não fui pra escola. Eu tava chovendo demais. O papel de todo molhado, né? Eu vou ir na frente, vou mostrar pra vocês lá na frente, tá? Vamos lá. Estamos aqui no quarto do meu avô, peraí eu mostrar pra vocês. Oi! Aqui tem um buraco na janela, então eu vou mostrar por aqui. Ó. Vou abrir a janela que eu acho bem melhor. Pode abrir a janela do quarto do vô? Não. Acho que não, porque a chuva tá meio coisada. Tá. Olha isso. Minha mãe não tinha deixado eu abrir, mas eu pedi porque não vai molhar, tá vendo? Aqui a goteirinha. Aqui a casa do vizinho, ó. Como tá lá, tá vendo a laga de tanto aí? Ó. Aqui o pé de limão, né? Que ultrapassa o nosso quintal. Vamos ir no meu quarto agora. Ui, não quer fechar. Bem fechadinho. Tá, um buraco aqui, né? Aqui é o quarto.
meu hoverboard, né? Que pra quem não viu, tá no turpo do meu quarto. Ai. Que se vocês quiserem, eu ponho nos comentários e deixe muito like, se inscreva no canal. E eu faço um vídeo só mostrando meu hoverboard. Tá vendo aqui no meu quarto, gente? Deixa eu abrir aqui também. Ó, já tá. Ó, como não dá pra ver muito bem, mas só tá garoando agora. Ixi, voltou a chuva. Olha lá. Lá no meio da rua tá mais molhada ainda do que aqui fora. Ó, nossa! Até deu uma alagadinha. Tá mais cedo. Nossa senhora. É, tá bem alagadinho, né? Deve ser um day sobre o meu dia de chuva. Falou, galera. Ai, ele levou um susto. Aqui, gente. Essa é a Meg. Vem cá, Meg. A gente tem que mostrar você pro canal. Calma aí, gente. Eu vou mostrar ela pra vocês de outro modo e eu finalizo o vídeo pra vocês, tá? Aqui no quartinho, novamente, porque aqui tem mais luz. Eu vou mostrar a Meg mais certinho pra vocês. Olha que linda. Ela tem um olho esverdeado. E acho que ela não gosta das câmeras. Linda. Hoje ela dormiu comigo. Ela dá uma mordidinha. Ela chegou ontem aqui em casa, né? Eu não sei o exato momento porque o celular não queria carregar de jeito maneira. Ai, meu Deus. Ela tá fazendo força pra subir. Olha, no sonho dela tinha enganchado aqui. Não pode, Meg. Jump up ali. Oi, gente. Então eu vou finalizar aqui o vídeo pra vocês. Que era só isso mesmo, só pra mostrar ela pra vocês e mostrar o dia como é que tava chuvoso aqui em casa. Não tem muita edição, porque não é um vídeo com roteiro e tudo. Ó, ela miou. Como que é? Não é um vídeo com muita edição, porque é um vídeo meio improvisado. É só um daily, que é o nosso segundo daily aqui. Eita! A Jade aqui. Ciumenta. Que sonho. O que você falou? Ela não gosta da Jade. A Jade é mais calma, mas ela não gosta da Jade. Ela dá umas miadas, né, Meg? Então eu espero que vocês tenham gostado desse daily de hoje. Desse tempo chuvoso aqui em casa. Se inscreva no canal, deixe seu like, põe nos comentários sugestões de vídeos. Ó, tchau, Meg. Ai, tá olhando. Oi? Que é isso? Uma sujeirinha nela. Meg. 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 Vem aqui na janela. Vamos descer? Tchau.